Olá, meu nome é Claudinei Antônio, sou clarinetista e esse é o clarinete em si bemol, instrumento que pertence à família das madeiras, instrumento de sopro com palheta simples. Eu sou o Ricardo, toco saxofone, um instrumento que foi inventado em 1840 pelo belga Adolphe Sax. Teve modificações ao longo do tempo até chegar no que é. Muito versátil, gosto muito dele, vários modelos desse instrumento, e pretendo continuar. Estou muito satisfeito.
Eu sou a Michele Severiano, participo do projeto. Esse, eu vou apresentar o instrumento. Esse é o trompete. É composto por 3 pistons. É da família dos metais. E é o instrumento mais agudo. E ele pode ser tocado em vários gêneros musicais, como jazz, música popular, música clássica. É um instrumento muito bom. Venham conhecer. Meu nome é Luciana Zanetti Lúzio, eu toco o violoncelo. Eu vou apresentar um pouquinho dele para vocês. Ele tem um arco, são 4 cordas, né? A afinação é em dó, sol, ré, lá. Ele fica entre a viola e o contrabaixo. E aí ele tem um espigão aqui, porque para apoiar, e aí a gente toca com ele entre as pernas e sempre sentado. Eu sou Esther, sou aluna do projeto. Esse é o meu instrumento, é um violino. As partes dele, a voluta, a cravelha, o espelho, que é feito de uma madeira de ébano, que é uma madeira preta, o cavalete, a queixeira e esse é o arco, que é feito de crina de cavalo. E esse é o meu instrumento.